mostrar. O pé de manga é aqui dentro. Aí subiu. Certo. Eles respeitaram ele. E aqui de fora. Os galhos com as mangas. Muito lindo. Deixa eu falar. Que coisa. A cadeira do rei. Eu tenho que sentar nessa cadeira. Ah, então. É o rei, é o Cristo. Nem sei se pode sentar nessa cadeira. Eu tô sentindo o próprio rei. O rei? Que lindo! Olha o peixe! Olha o peixe, José! Você viu o tamanho dele? Ele é enorme! Olha lá que lindo! Estou filmando ele! Olha o tamanho que eu peguei lá. É? Esse aqui. Moça, qual o nome desse lugar? Sabe como é que eles fazem? Ela vai e volta. É, aí não é bomba. Ah. A bomba faz ela para dar oxigênio, né? Galerinha, eu vou contar para vocês. Vida de rei é isso aqui. Saindo de Vinópolis, vou para Rio Casca. Encontrei aqui. Restaurante Beija-Flor aqui às margens da 262, aqui na saída de Belo Horizonte para Vitória, chega mais perto. Cinegrafista. 381, né? É, na 381, isso aí, 381, saída de BH para Rio Casca, aqui sentido Vitória, olha só. E aí, encontrei esse lugar maravilhoso que eu tomei café. Estou aqui. Olha que lindo de rei aqui. Olha que coisa espetacular. Peixinho aqui, olha só. É um aquário perfeito. Que lindo. Então, para você que está fazendo essa viagem. Né? Ir só, o peixe tomou a cena aqui do rei. Rei José. Ele é muito lindo. Está aqui filmando só o peixe. O peixe. O cheiro é muito. Olha só. Eu já filmei eles. Olha esse rio! Registrou ele fazer essa bagaça? Registrou, eu vi. Registrou. Galera, o lugar é espetacular. Vamos ficar aqui uma boa parte do dia aqui. Muito bonito.